Festa e dança no Omas Café House, Holândia, Avenida Salgado Filho. Ó, bem simples, pessoal, só presta atenção. Vou para um lado e galope para o outro. E aí do começo, ó, abaixou. Agora pode vir todo mundo participar, crianças, adultos, pais, mães, avós. Só chegar. E vale aí a integração, o pessoal dos outros grupos. Andou para a esquerda. Agora galope para a direita. Bateu palma. Parabéns aí. O pessoal que já está pronto com mais uma bateria do Shopping Metro. Se não me engano, agora a gente tem uma bateria feminina, é isso? Então pode comparecer aqui. Pessoal, vamos encerrar esse vídeo e começar um outro daqui a pouco. Bruna. Ali. Bem. E a Celina Becker. Vamos encerrar e começar outro.